Meu nome é Stênio. Eu trabalho pro Instituto Médico Legal. Falo com o morto. Não sei explicar. Aqui é o hospital. Que o fim da linha. Você passou pro outro lado. Que nojo de você. O que foi, Carlão? O que você tá falando é da minha mulher. Foi preso, né? Tá sabendo demais. Se eu conto aqui o que vocês me contam daí, pode me trazer desgraça. Segredo de morto é segredo de morte, Stênio. Suas crianças. Deles. Eles me disseram que alguém entrou aqui. Tem alguém atrás de você? Uma sombra no meu caminho, só eu posso lidar com ela.